conselho você daria para o pessoal que está vindo de fora de São Paulo e está querendo uma oportunidade aqui numa agência bacana, dessas maiores? O que você diria para eles que é os primeiros passos para se tomar na hora de uma decisão dessas? Eu acho que o primeiro passo correto você já fez, que é estar aqui no festival. E pode parecer meio jabazístico pelo festival, uma vez que eu sou vice-presidente do clube, mas é uma chance de você estar perto de profissionais que você não teria se você simplesmente comprasse uma passagem de avião e viesse para cá para mostrar a pasta para uma pessoa ou para duas pessoas. Mas eu acho que o raciocínio é igual a fazer um preparatório para um vestibular. Você tem que, saber que se você quer entrar numa faculdade muito difícil, muito procurada, você vai ter que competir com muita gente boa. Então, se você está no mercado que não oferece tanta estrutura para você conversar com gente do nível tão alto, do nível que você imagina que gostaria de estar, você tem que procurar referências, buscar informação em site do clube, ou fazer alguma escola de portfólio, alguma coisa para que você tenha um portfólio forte o suficiente para competir no mercado mais agressivo e mais difícil. Está cheio de escolas boas, entre elas a Cuca, que pode te fazer ter um portfólio bom para conversar com os profissionais, que tem muita gente boa aqui no clube, que você pode tentar mostrar o portfólio na sessão de portfólios ou simplesmente parar pessoas que você gosta nas rodinhas. Eu não acho que a pessoa vai dizer não se você pedir para que ela vire seu trabalho. Uma vez que você seja uma pessoa gentil e carismática, você consegue isso. E eu tenho várias impressões, na verdade impressões não, eu tenho várias informações de gente que foi contratada nos dois anos anteriores do festival por agências bacanas. Na Thompson, gente foi contratada no festival. Acho que na Loduca a gente foi contratada no festival. Na Finasca, a gente já, quando eu estava lá, a gente contratou gente no festival. Enfim, eu acho que o primeiro passo certo é esse, vir pro festival. Eu acho que realmente deve ajudar você. E o segundo é, tenha certeza que seu portfólio está à altura do mercado que você quer entrar. Não pode ser poético e achar que é fácil. É isso.